Vamos falar um pouquinho sobre a questão da Eva mitocondrial, DNA de Eva, será que nós temos? Na verdade, nós temos. DNA de que Eva? Eva mitocondrial. Nós temos um DNA mitocondrial que é proveniente de uma Eva ancestral. Mitocondrial, então que tipos de DNA que a gente tem na célula, né? Nós temos aqui uma mulher que não é necessariamente uma Eva moderna, mas alguém que representa o corpo humano. Desse corpo humano, então, trilhões de células, né, que compõem o nosso organismo. Dentro dessas células, então, ali, o núcleo, onde nós temos a nossa informação genética, os nossos 46 cromossomos, né? Somos seres diploides, ganhamos 23 cromossomos de cada progenitor, 23 da mãe, 23 do pai. E olha nós aqui, né? 46 cromossomos, pares de cromossomos. Desses pares de cromossomos, 23 autossômicos, um par de cromossomos sexuais. Esse é o nosso DNA genômico nuclear. E temos também nas nossas células as pequenas organelas, que são as mitocôndrias. Essas mitocôndrias têm funções extremamente importantes, como a gente sabe, né? Tudo na nossa célula, na verdade, é muito importante, senão não estaria ali. E dentro dessas mitocôndrias, nós temos também um DNA. Esse DNA é bem diferente do DNA nuclear, em vários aspectos. Então, a gente mostra aqui nesse slide, né? Um cromossomo desenrolado, aí a dupla fita de DNA, super linda. Aqui mostrando as histonas, que a Ana Maria citou também na palestra dela, são proteínas onde o DNA se enrola para que ele tenha essa estrutura filamentar em cromossomo. Tudo muito organizado, como diz o professor Eberlin, né? Tudo muito organizado, quimicamente projetado, e não dá para entender, na verdade, a bioquímica, a biologia, a fisiologia da célula, se você realmente não considerar um projeto inteligente químico. Vamos lá. Então, apenas corroborando, né, com o que eu estou falando aqui sobre genoma nuclear, aí eu trouxe uma figura bem interessante, nossa molécula ali pressuposta, né, numa projeção em 3D, dos vários átomos, né? E essas letrinhas seriam os nucleotídeos que são lidos pela nossa célula a cada 3, os códons que codificam o aminoácido. Quando uma molécula derivada desse DNA nuclear é formada e é lida pelos ribossomos, formando então as proteínas, as nossas moléculas funcionais, enfim, né? O nosso cariótipo humano ali organizado, 23 pares, um ganhamos da mãe, outro ganhamos do pai. Estamos aí delineando algumas das nossas características e é importante citar isso, porque ao longo da palestra eu vou falar sobre o DNA de mitocôndria, mas nós temos dados que corroboram com os dados acerca da nossa ancestralidade mitocondrial de uma fêmea, né, de uma única fêmea ancestral. Esses dados corroboram com estudos também de um único macho, então o Adão Y, que, de onde também a humanidade toda foi gerada. Então existem os estudos da Eva mitocondrial e do Adão Y. Por isso é importante a gente pincelar um pouquinho sobre o genoma. Aqui já, olhando a mitocôndria, olha, eu lutei para tirar esse H daqui, mas não saiu. Então a nossa mitocôndria, né? Lá dentro da célula temos de 50 a 100 mitocôndrias e dentro das mitocôndrias nós temos esse DNA circular. Aqui ele aparece dupla fita, né? Circular, várias cópias, de 5 a 10 cópias mais ou menos.
Em cada mitocôndria, a gente está vendo aqui, né, a visão maior da mitocôndria aqui dentro da célula. Essa dupla fita de DNA que aparece circular aqui, então, o DNA mitocondrial, um mapa do DNA mitocondrial está estabelecido aqui. O que que nós temos nesse DNA mitocondrial? Nós temos cerca de 30, nós temos cerca, não, nós temos 37 genes, então sequências codificadoras, e temos entre os genes algumas sequenciazinhas, alguns nucleotídeos, né, que seria o espaçador intergênico, que não codifica nada, espaçador intergênico. Quando a gente compara a sequência de uma mitocôndria, a sequência do DNA mitocondrial da Rogéria com a sequência de DNA mitocondrial do professor Marcos Eberlin, do Everton, nós vamos ver muita similaridade, mais do que 99% até. E nós vamos ver, portanto, se tem isso de similaridade, então também existe uma pequena diferença, né? Essa diferença não está nas sequências gênicas, essa diferença está nas sequências intergênicas, né? E é uma diferença muito delicada mesmo, muito, muito, muito sutil. Aqui eu já vou falar para vocês sobre essa diferença, né? Como é que eu diferencio uma pessoa da outra através do DNA? É possível, né? Então nós temos muitas similaridades, mas existem as poucas diferenças. E quando a gente fala em DNA mitocondrial, muitas pessoas correlacionam com a área forense. Eu sou uma cientista forense, eu estudo isso, eu coordeno um curso de ciências forense. E o DNA mitocondrial é utilizado para fazer identificação. Quando? Quando que o DNA mitocondrial é utilizado para a identificação de uma pessoa? Quando já não há mais possibilidade de analisar o DNA nuclear. Por exemplo, num caso de carbonizado, né? Então, a pessoa que foi carbonizada, ela teve combustão dos seus tecidos externos. As suas características fenotípicas, né, externas, identificadoras, se desfizeram. Não é possível fazer, então, o reconhecimento do cadáver. Então, recorre-se a um tecido mais íntimo do corpo, algo que tenha sobrado ali daquela carbonização. Então, a gente pode ir nos ossos, nós podemos ir no fígado. Porém, mesmo assim, recorrendo a esses tecidos mais internos do corpo que não sofreram a combustão, nós vamos ter ali uma amostra biológica, vamos ter as células, conseguimos fazer a extração do DNA, mas isso não garante que o DNA nuclear será um DNA viável para exames. Por quê? Porque, como eu havia mostrado em slides anteriores, nós temos muito DNA nuclear, ele é cromossômico, ele é muito grande e ele se degrada facilmente. Por outro lado, esse DNA mitocondrial que eu mostrei aqui, veja só, aqui nós temos a figurinha da mitocôndria com essa dupla membrana, né? Aqui as bolinhas, o DNA mitocondrial bem menorzinho, circularzinho, muito diferente do que é aquele DNA cromossômico longo, filamentar, que está no núcleo. É muito mais fácil, eu sempre faço uma analogia, desculpem, eu vou fazer essa analogia aqui também. Quando eu estou dando aula sobre esse assunto, eu faço uma analogia sobre, com os tipos de macarrão. Tem o espaguete, tem aquele macarrão bem pequenininho, né, de sopinha, redondinho. Se você pegar esses dois tipos de macarrão, colocar numa caixa e chacoalhar, quando você abrir a caixa, qual macarrão não terá se quebrado facilmente? O menorzinho, né? O circular, pequenininho. O espaguete vai estar todo quebrado. Então, numa amostra de células também, os cromossomos, eles são os filamentares, eles são maiores. Se eu pego lá o corpo de um carbonizado, então, e eu quero obter DNA dele, para fazer a identificação genética daquela pessoa, se eu for no DNA nuclear, ele estará degradado. Porque, apesar da amostra não estar queimada, ela sofreu uma alta temperatura por longo tempo e o DNA terá se degradado. Mas o DNA mitocondrial, ele escapa, mesmo a agressões térmicas ou choques mecânicos.
Obviamente que ele não é a criptonita, né? Ele não é um DNA que é eternizado, ele não é um DNA que não vai se degradar. Lógico, é uma molécula. Mas eu consigo obter marcadores humanos, né? Essas sequências que a gente usa para identificação, com muito mais eficiência no DNA mitocondrial do que no DNA nuclear em amostras degradadas. E esse DNA mitocondrial permite diferenciar pessoas. Como eu estava falando, o meu DNA mitocondrial, ele é muito parecido com o do Everton, com o do professor Eberlin, mas ele tem algumas diferenças. Então, por causa desses pequenos pontos de diferença, eu consigo analisar cada genoma mitocondrial e quando eu confronto esse genoma mitocondrial com da mãe da Rogéria, da mãe do Eberlin, da mãe do Everton, eu consigo fazer essa identificação. A área forense usa este elemento para fazer as identificações, né? Um DNA por si só, ele não fala quem é a pessoa. É necessário eu analisar a amostra de DNA e confrontar com a de um possível parente. Se vincular, então de fato eu achei quem é aquela pessoa. Eu achei a identidade daquela pessoa. O DNA mitocondrial também é usado para essas investigações forense de ancestralidade. E por essa razão ele foi usado nesse estudo que eu vou relatar agora. Então, uma vez que a gente já compreendeu aqui sobre o DNA, resta a gente se lembrar dessa outra característica do DNA mitocondrial. Ele é de origem matrilinear. Nós herdamos o nosso DNA, nossas mitocôndrias da mãe, né? O pai não contribui com as sequências de mitocôndria. Agora eu vou trollar um pouquinho o Everton. Porque o Everton, ele me mandou, né, um estudo falando, olha, de fato, tem alguns casos, né, algumas referências que citaram que você pode até encontrar uma outra sequência do DNA do pai, da mitocôndria do pai lá no embrião, mas isso é algo que realmente, assim, ainda não é o considerado efetivo, né? O que que é o efetivo? O efetivo é a gente entender que o DNA mitocondrial da Rogéria veio, tem completa similaridade com o da mãe da Rogéria, porque eu herdei as mitocôndrias do ovócito da minha mãe. Quando aquele ovócito dela foi fecundado pelo espermatozoide do meu pai, então o espermatozoide do meu pai contribuiu com 23 cromossomos. Lá no ovócito da minha mãe já tinha os 23, fechou genoma nuclear. Mas e genoma mitocondrial? Bom, lá no ovócito da minha mãe já tinha mitocôndria, uma célula, né? Então, estava lá. E as mitocôndrias do espermatozoide não entraram na fecundação. Como é que a gente sabe disso? Pelos estudos, né? Acho que está aí. Pelos estudos, pela convenção científica toda que a gente tem até o momento, nesse quesito. Vemos aqui o momento da fecundação, ovócito, né? Ali o espermatozoide. Quando ele encosta no, na membrana do ovócito, essa membrana se rompe. O espermatozoide tem lá as suas enzimas, né? A acrosina para fazer essa ruptura. A membrana, então aqui a gente está vendo o espermatozoide chegando, tal, já liberando a acrosina para romper as camadas, para que esse material genético do espermatozoide encontre o material genético do ovócito, rompeu a membrana do espermatozoide, então ela se funde com a membrana do ovócito. Essa parte amarelinha que a gente está vendo aqui é onde tem, né, os 23 cromossomos desse espermatozoide, passam e as mitocôndrias do espermatozoide estão aqui, nessa partezinha que é a peça intermediária. Essas mitocôndrias não entram, olha lá, né? Quem entrou foi o núcleo, foram os 23 cromossomos do espermatozoide que estavam na cabeça do espermatozoide. A porção da cauda intermediária, da peça intermediária e cauda não entram, ficam para fora. E então, esse núcleo, aqui mostrando,
né? O núcleo, ele, aqui os espermatozoides lutando com o ovócito, até que um conseguiu fecundar. Aqui a gente tem o núcleo desse espermatozoide com o núcleo do ovócito, 23 e 23, juntou, formou o zigoto, né? 46 cromossomos. E aí o zigoto só vai se desenvolvendo, virando blastocisto, enfim, até que vira embrião, do embrião vira feto, nasce, cresce, olha nós aqui. Né? Então, assim decorrem as nossas origens genômicas. Núcleo dos dois progenitores e mitocôndria, DNA de mitocôndria, era aquilo que já estava no ovócito. Então, eu tenho genoma mitocondrial derivado da minha linhagem matrilinear. A partir dessa característica, então, de herança, foi estudado o genoma mitocondrial da espécie humana, de vários representantes dos diferentes continentes, para verificar essas questões, né? Será que, quão parecido nós somos e será que nós temos uma mesma ancestral? Existem duas teorias, né, na questão da evolução, do surgimento dos humanos, a questão multirregional e a questão out of Africa, né, fora da África. Então você tem aí uma vertente que pensa que o primata, né, supostamente, os primatas de Homo erectus, vários deles ao longo do planeta teriam ao mesmo tempo, simultaneamente, evoluído para Homo sapiens e então, a partir daí, teria gerado vários clones, né, desse Homo sapiens em cada continente, vários casais e desses casais, então, as suas proles continentais, né, as suas proles localizadas. Isso seria a teoria multirregional. E uma outra teoria, que é essa teoria out of Africa, ou seja, a origem a partir da África, um casal, então, ali, né, do Homo erectus para Homo sapiens, teria evoluído nesta teoria, tá? E então, a partir deste casal, teria se derivado a prole e o espalhar da prole pelo planeta. Eu estou falando aqui em termos do que a ciência tem apresentado, né, na questão da evolução, e muitos estudiosos defendem vigorosamente a teoria multirregional. Porém, esses estudos das sequências mitocondriais e também das sequências de cromossomo Y têm provado o contrário. Não é possível que vários casais ao mesmo tempo tenham se derivado de uma espécie ancestral e então gerado seus clones, as suas populações. As sequências de DNA atuais da humanidade provam o contrário. Somos derivados a partir de um único casal. Né? Então, é uma afirmação científica, como o professor Adalto falou na palestra anterior, né? Existem alguns pensamentos, né, algumas vertentes que são as hipóteses e existem outras que são por observação. Então, essa é por observação. A partir daí é que se gerou, então, a suposta Eva, então essa mulher, esta humana, que teria gerado a sua prole e essa prole, então, se espalhado pelos continentes. A ciência entende que esta Eva, então, é a Eva chamada Eva mitocondrial, porque as sequências analisadas foram sequências de mitocôndria. Então, sequências de mitocôndria vão nos dar referência da nossa linhagem matrilinear. Eu coloquei aqui nesse slide Eva, mais recente ancestral da humanidade, né? Seu DNA mitocondrial encontrado em todos os seres humanos, pois foi transmitido de forma matrilinear ao longo das gerações. Falamos da mitocôndria, algumas das funções, né? Vou passar esse slide. Aqui a gente tem algumas das funções da mitocôndria, uma organela de suma importância, porque é dela que nós temos a respiração celular, a produção do ATP, que é a nossa molécula energética.
O DNA celular, né, como a gente imagina muitas vezes e como a gente vê, então para esses estudos foi coletada amostra biológica de pessoas de todos os continentes e dessas amostras biológicas, o DNA total que a gente vê aqui foi extraído e as sequências de DNA mitocondrial foram avaliadas por variados métodos. O estudo é antigo. É de 1987, né? Rebecca Kahn foi a cientista que com a sua equipe trouxe essas revelações científicas para o nosso conhecimento. Como é que se chegou a esse estudo? Na verdade, lá atrás, o estudo da Rebecca Kahn não foi um estudo de sequenciamento de DNA, mas na medida que os anos vão passando e a tecnologia melhora, o sequenciamento do DNA tem corroborado com o estudo da Rebecca Kahn. Como eu tinha falado para vocês, quando a gente avalia, né, as sequências de DNA, estamos aqui com enfoque na mitocondrial, eu vejo sequências muito parecidas entre as pessoas de famílias diferentes, de mães diferentes, né? Então, as sequências são praticamente idênticas. Mas existem alguns pontos espalhados ao longo daquele genoma circular que eu vejo diferença de nucleotídeos. Deixa eu ver aqui, ó, onde não tem a estrelinha aqui embaixo, né, isso seria uma comparação de sequências, um alinhamento de sequências de diferentes pessoas, tá? Então, onde tem a estrelinha aqui embaixo é tudo igual, onde não tem, eu vejo aqui a diferença. Um único nucleotídeo dentro de um repertório de sequências que eu estou avaliando. É justamente isso que a gente vê no DNA mitocondrial em vários pontos. Essa diferença de um único nucleotídeo, ela tem um nome, né, para a gente da biologia molecular, que são as SNPs, Single Nucleotide Polymorphism, onde nós vemos aqui, né, de novo aqui a comparação das sequências, um único nucleotídeo. Então, um polimorfismo. Poli, vários, morfismo, forma, polimorfismo de um único nucleotídeo, sempre naquele mesmo ponto é que eu vejo a diferença entre uma pessoa e outra no seu genoma mitocondrial. Eu vou pular esse slide e depois eu vou comentar sobre ele, tá bom? A partir daí, dessas comparações de várias sequências de DNA mitocondrial de famílias diferentes dos diferentes continentes, comparando quem é mais parecido com quem, porque afinal de contas, como nós temos vários polimorfismos, vamos entender o seguinte: vamos supor que 10 pontos do meu genoma mitocondrial foram analisados, e desses 10 pontos, 5 pontos foram muito parecidos com o do professor Marcos. Por outro lado, quando foi feita a comparação dos mesmos pontos do Everton, o meu genoma teve 5 pontos parecidos com o do professor e teve 3 pontos apenas parecidos com o do Everton. Então, eu entendo que eu sou mais assemelhada geneticamente com o professor do que com o Everton. Eu tive mais pontos de similaridade com ele do que com o Everton. A partir dessas análises de proximidades é que se estabeleceu a chamada árvore filogenética, que nós temos aqui essa ilustração, né, das diferentes famílias, dos diferentes continentes. E aí, eu vou direto aqui ao assunto, né, na teoria da erva mitocondrial. Então, essa figura ela ilustra pontos de mutação. Eu sou diferente de outras pessoas porque houve ali, de alguma maneira, uma troca de nucleotídeos em algum ponto das nossas gerações. A Rebecca Kahn, então, essa simpática pesquisadora, feliz da vida, né, por ter descoberto uma teoria tão polêmica, mas irrefutável. Nos seus estudos, aqui nós temos os quantitativos, né? Que inicialmente foram colocados nesses estudos de proximidade genéticas, tá? Então, nos seus estudos, o que foi possível inferir, o que foi possível concluir?
todos os asiáticos, então, realmente se agrupavam, eram mais similares entre eles. Assim como os africanos, europeus, americanos, australianos, formaram-se realmente grupos distintos. E desses grupos distintos, fazendo essas proximidades, né, quem é mais parecido com quem, então quem pode ser o mais antigo, quem teria menos mutações, quem tem mais mutações, através de inferências que nós chamamos filogenéticas, de estudos computacionais, né, desses quantitativos de mutação e de similaridade, chegou-se nesta árvore, bem, parece uma bagunça, né? Essa árvore também pode ser chamada de cladograma, heredograma, enfim. E o que significa essas bolas, esses traços? Bem, aqui nós temos em azul os indivíduos analisados do continente africano. A partir desses indivíduos, nós vemos aqui um ramo, né? Desse ramo derivam-se esses outros ramos. Então, as comparações das sequências de DNA mitocondrial, elas puderam ser os resultados dessas comparações puderam ser ilustrados através destes grupamentos. Nós vemos aqui grupamento de um determinado país, que agora eu não me lembro mais a cor qual era, né? Qual continente. Então, aqui grupamentos de um continente, aqui de outro, amarelo outro, laranja outro, vermelho outro. Mas todos eles vão se agrupando, chegam a um tronco comum. E a análise das sequências apontou o tronco comum de origem africana. O que que isso significa, trocando em miúdos? Que então, de fato, né, há diferenças nas sequências de DNA mitocondrial entre as pessoas dos diferentes países, porém, essas diferenças, elas puderam agrupar pessoas, as diferenças e as similaridades puderam agrupar pessoas de forma que eu consigo vincular estas proximidades e entender que houve um ponto de origem em comum, um único ponto. Se a teoria multirregional fosse verdadeira, segundo esse estudo, então nós não conseguiríamos agrupar a partir de um ponto de origem, porque cada um teria sido originado de forma diferente, né? Não haveria parentesco, ligação de sequências. Mas o estudo, a observação científica da sequência do DNA mitocondrial, apontou que há vínculo familiar, há vínculo ancestral entre os diferentes continentes, eles vão se unindo, derivando-se a partir de um tronco, uma origem em comum. A partir daí, então, é que ficou estabelecido, né, essa ligação entre o estudo do DNA mitocondrial, e existe esse site, né, o projeto MitoMap, que mostra essa possibilidade. E olha que interessante, né? Essa origem, esse povo original, então, no caso, essa fonte original, teria sido na África, provavelmente na região norte da África. A partir deste ponto original, então, a pressuposição é que a prole derivada em gerações e gerações e gerações teria se espalhado pelo planeta por diferentes rotas, né? E aí eu não vou tentar explicar nada de rota, mesmo porque o tempo é curto, mas essa seria então a teoria Euro-África, em que as sequências de DNA mitocondrial apontam para as nossas origens. E o tempo? Há quanto tempo que isso aconteceu? Inicialmente, os estudos mostravam um tempo calibrado. Vou passar também, tá? Peço desculpas aí por não ler tudo, mas eu vou passar as evidências fósseis e moleculares. De novo, um slide out of Africa. A referência dos estudos iniciais da Rebecca Kenny, depois vários outros grupos, e fazendo essas pesquisas há 2 dias atrás, a gente vê que nada mudou, não existe nenhuma refutação importante sobre essa
hipótese, né? Então, muito pelo contrário, existem corroborações. E segundo os calibres de softwares e predições computacionais de tempo ancestral, essa Eva africana, portanto, a mãe, né, de onde originou todas as linhagens mitocondriais do planeta, ela teria vivido entre 100 a 200 mil anos. Porém, alguns outros estudos mais modernos mostraram, para a surpresa e a raiva de muita gente, e aí não vou delinear aqui, que na verdade há um calibre de relógio molecular dessa Eva bem moderninha, 6 mil anos atrás. E aí muita gente vai refutar, né? É. Então, aí existem muitos artigos científicos que vão trazendo explicação dali, calibre daqui, isso e aquilo, isso é um absurdo e tal, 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 né? Mas o fato é que essa Eva, de onde toda a humanidade surgiu, essa Eva mitocondrial, o calibre do próprio sequenciamento, os calibres mais modernos, né, apontam que seria essa Eva moderninha, viveu há 6 mil anos atrás. Vamos lá. Então, aqui uma árvore genealógica também, né, já aqui trazendo localização geográfica, né, uma árvore continental, tá, para a gente verificar essas ramificações, tá, dos continentes mais com humanos mais modernos, vamos dizer assim, até o casal, né, o clone inicial. E esse é um estudo bem famoso também, que mostra, difícil de entender, né? Mas esse ramo aqui seria um ramo africano, tá? E a partir desse ramo, nós temos essa linha, na verdade, africana, e dessas três linhas, três pontos importantes de disseminação, né? De novas linhagens surgindo. Então, esse ponto, este, tá? Onde a gente tem aí várias linhagens surgindo, esse outro com essas duas ramificações, e esse outro. E esse tronco, então, central seria um tronco africano também. Estudos apontam essa ramificação africana, então, em três diferentes pontos, né? A partir dessa origem, as três ramificações, com referência ao pós-dilúvio, os filhos de Noé. Essa seria uma pintura da provável Eva mitocondrial, a Eva original. Mas hoje em dia, né, tem várias outras Evas. Mudou bastante. E aí tem algumas referências, pessoal, sobre aquilo que eu comentei aqui, sobre algumas refutações também. Eu deixei apontado esse que é mais fácil de verificar, né? Prontamente, refutações vagas à teoria da Eva mitocondrial. Existem muitas, né? Mas as refutações, muitas vezes, elas são também contraditórias. Ela mesma se contradiz, ao passo que os estudos científicos sobre a Eva mitocondrial são bem delineados. Eles foram publicados em importantes revistas científicas de alto score. E aí, o meu muito obrigada. Fico à disposição, então, para perguntas, se houver tempo ainda.